Canal Brasil Notícias, estou de volta trazendo mais informações para vocês. Eu sou Hilgley Fagundes, hoje é 7 de agosto de 2020. E olha Bolsonaro se mexendo aqui. Se liga nessa matéria, ó. Bolsonaro cria Centro de Inteligência Nacional na ABIN. Hilgley, para que que Bolsonaro vai fazer isso? Vamos descobrir agora. Se inscreve, comenta, compartilha. Aperta o sininho das notificações, na descrição do vídeo tem conta bancária. Se você curte, se você gosta do nosso trabalho, seja um apoiador, seja um colaborador. Agradeço as pessoas que têm nos ajudado, beleza? Ó, com o objetivo de enfrentar ameaças à segurança e à estabilidade do Estado e da sociedade, o presidente Jair Bolsonaro criou uma nova unidade na Agência Brasileira de Inteligência, ABIN. Centro de Inteligência Nacional. O decreto com a mudança da estrutura do órgão foi publicado na última sexta-feira, 31, no Diário Oficial da União. O ato foi assinado por Bolsonaro e pelo general Augusto Heleno, chefe do GSI, Gabinete de Segurança Institucional. Bom, isso tem a ver, gente, com aquelas coisinhas que a gente andou descobrindo por aí, os negócios dos grampinhas, denúncias do Alan, um chinês, um espião chinês que apareceu aí, que já, né, já encontraram um aí, umas coisinhas, enfim. Agora, aguardem que provavelmente o STF vai se manifestar, né? Porque, segundo a denúncia do Alan, dois ministros, né, Barroso e Moraes, estão envolvidos nessa maracutaia toda aí. Junto com o Kakai, né, aquele advogado do PT, da esquerda, de criminosos, né? E também Coreia do Norte e China. Isso, obviamente, que vai dar um... né? Mas vamos lá. Em abril, o presidente reclamou dos serviços de inteligência e disse que a ABIN tem seus problemas. Pronto. Entre as atribuições da nova unidade estão assessorar os órgãos competentes no que se refere a atividades e políticas de segurança pública e a identificação de ameaças decorrentes de atividades criminosas. Grampo telefônico. Realizar pesquisas de segurança para credenciamento e análise de integridade corporativa, ou seja, investigar, analisar integrantes de alguns, né, algumas pessoas que vão assumir alguns cargos, né, ver se tem ficha limpa, se não são de esquerdinha, assim, petistas, que gostam de roubar uma coisinha. Planejar ações destinadas à produção integrada de conhecimento de inteligência entre unidades da ABIN e destas com parceiros. Propor cooperações técnicas entre integrantes do Sistema Brasileiro de Inteligência e de agências parceiras. O que pode entrar? FBI, CIA. Eita, meu Deus, é aí que o PT endoida. É agora que o PT endoida. Desenvolver ações destinadas à inovação na atividade de inteligência e coordenar unidades da ABIN, da BIM, com parceiros para a produção integrada de conhecimentos de inteligência e planejar, coordenar e implementar a produção de inteligência corrente e a coleta estruturada de dados. Para preencher o quadro de funcionários, foram remanejados cargos de outras áreas do governo. As medidas entram em vigor em 17 de agosto. Ó, tem até lá para o pessoal da esquerda aí bater pernas, bater cabeça, o STF fazer birra e coisa e tal. Na visão de membros da oposição, as mudanças enfraquecem o órgão e minam sua capacidade de traçar estratégias de contra-inteligência. O líder do PSB na Câmara, deputado Alessandro Molon, RJ, apresentou um projeto de decreto legislativo, PDL, para derrubar as alterações promovidas pelo chefe do Executivo. Gente, como é que Bolsonaro trabalha com um infeliz das costas oca desse dentro do Congresso? Eu vou ler o nome do desgracento de novo. Ó, deputado Alessandro Molon, presta atenção, PSB, tem que ser do Partido Socialista Brasileiro mesmo, esses caras têm medo, Molenga, enfim, do que o senhor tem medo? Qual é a preocupação de vocês deixarem Bolsonaro trabalhar? Por que que vocês tão se borram tanto quando Bolsonaro quer fazer alguma coisa? Se Bolsonaro mexe na PF, vocês enlouquecem. Se Bolsonaro mexe na ABIN, vocês enlouquecem. A papuga aqui pulgou, rapaz, pelo amor de Deus. Procura um lavado de roupa. Vai lavar as cuecas, pelo menos. Vai fazer alguma coisa de útil pra você. Já que não faz nada de útil pra nós. Não atrasa o Brasil não, meu filho. Continuando aqui. A decisão de Bolsonaro de criar um centro de inteligência calhou de acontecer logo após o jornalista Alan dos Santos, de Terça Livre, na última quinta-feira,
30 do 7 apresentar graves denúncias apontando a existência de uma articulação por parte do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, para caçar o presidente Jair Bolsonaro, mesmo sem ele ter cometido nenhum crime eleitoral. De acordo com Alan, os ministros do Supremo Tribunal Federal, STF, e também membros do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, Edson Fachin, Luiz Roberto Barroso e Alexandre de Moraes, já teriam seus votos prontos para golpear o presidente. O jornalista segue a denúncia afirmando que Igor Tobias, funcionário do TSE, teria contratado a empresa alemã Rude Comercial... Ah, Rude Comercial não, gente. É o Ed Comercial. É que eu leio o comercial, mas tudo bem. Schwartz para fazer uma varredura de escutas telefônicas em Brasília. A empresa teria identificado 3 maletas de escutas em locais distintos. Do advogado do PT, Antônio Carlos de Almeida Castro, mais conhecido como Cacai, que possui livre trânsito no STF, de bermudinha e tudo, viu? A segunda maleta estaria implantada na Embaixada da China. Ah, já a terceira na Embaixada da Coreia do Norte. China, Coreia do Norte, 2 países comunistas. Cacai, advogado do PT, Partido Comunista. O presidente Bolsonaro está provavelmente sendo escutado por essas maletas que estão em posse das embaixadas da Coreia do Norte, na Embaixada da China e na Casa do Cacai, no Lago Sul de Brasília, declarou ele. Bom, quem quiser ver aqui tem um, né, tem um canal, o um vídeo aqui para assistir os comentários. Como são demorados, eu não vou passar pelo, né, pelo tempo. Vocês prestaram atenção aqui no que eu li para vocês, né? Você vê que como é engraçado, gente. Enquanto Lula, Fernando Henrique e Dilma eram presidentes, governavam o país, eles criaram agências regulatórias, ninguém entrou com ação para impedir. Eles fizeram todo tipo de... Como é que chama? Não é associação, não. Eles criaram... Até Bolsonaro quis coisar esses dias, dar uma canetada para diminuir, que nós temos exageradamente no Brasil. Me fugiu, né? Associação o nome, né? Mas é aqueles negócios sobre educação, saúde, que é um setor que tem aí, que ficam aí só enchendo linguiça, enchendo linguiça, enchendo linguiça, enchendo linguiça e atrapalhando o andamento das coisas do Brasil, né? E os caras entraram e ninguém falou nada. Quando o Bolsonaro quis reduzir isso daí de não sei quantas mil para 300, para dar uma enxugada na folha, para melhorar um pouquinho mais a situação, os caras foram lá e meteram o sapico. Quer dizer, para criar, né, esse tipo de coisa, para encher o saco do brasileiro, atrapalhar o Brasil, eles são bons. Agora, quando vem um presidente que quer mudar a coisa, e nós votamos no Bolsonaro para ele mudar, eu não entendo por que, que esses caras não aceitam essa mudança. Aí, você vê, o presidente agora cria, né, mais um setor dentro da ABIN, aí vem um deputado do PSB e quer barrar o decreto do presidente Bolsonaro. Meu irmão, bota uma coisa na tua cabeça, ô Molão, Malon, enfim. Se a gente quisesse que você se metesse nessas ações, nós tínhamos pedido pra você ser presidente. É triste, né? Saber que ainda tiveram eleitores que elegeram você. É o atraso do Brasil. Gente, põe uma coisa na cabeça de vocês, pessoal. Pô, PSB, PT, PDT, PV, Rede, PSOL, PC do Besta. Gente, não vota nessas tranqueiras, pelo amor de Deus. Isso atrasa o Brasil. Isso atrasa o Brasil. O presidente está sendo atacado. Você não vê um... Cadê que esse deputado Molão aí faz pelo menos um requerimento ao STF para investigar as maletas da denúncia do Alan dos Santos? Não faz. Agora... Para impedir o presidente de se proteger, o infeliz das costas oca é bom. Sabe criar um troço lá para derrubar o decreto do presidente. É brincadeira um negócio desse? Olha, enquanto o brasileiro, gente, não aprender a votar, enquanto nós brasileiros, eu vou me colocar no meio, enquanto nós não aprendermos a votar, eu ganhei, mas como é que eu vou saber? Bom, a gente sabe pelo menos dos que estão. A gente pode não saber dos que vão se candidatar, que ainda não fazem parte. Mas pelo menos dos que estão hoje no Congresso, a gente sabe quais são os que nós devemos e não. Agora, chega a eleição para 2022, esse Molão aí... Deixa eu ver o nome dele aqui de novo, gente. Que eu esqueci. Deixa eu ver aqui o nome do... O tal do Molão. Deixa eu ver... Aqui!
Ó, deputado Alessandro Molão, quando chegar em 2022, cara, você já conhece a trajetória do infeliz das... Pra que tu vai votar no desgraçado de novo? Ele vai chegar e vai dizer, ah, vamos trabalhar pelo Brasil, vamos trabalhar... Aí o cara vai lá e vota no cara de novo, aí depois vamos reclamar, porque... Não, porque... Né? Pô, gente, nós não sabemos, talvez não possamos conhecer os que vão se candidatar, os novos, mas os que vão tentar se reeleger, esses a gente conhece. Esse a gente pode acertar o voto e não votar neles. Alessandro Molão, né? Molão. Ai, meu Deus. Molon, né? Do Rio de Janeiro. Esse é um nome, você, carioca, não deveria votar nesse cara. A gente está cobrando uma ação do STF. O STF está quieto. O presidente foi lá e tomou uma ação. Aí vem um deputado e quer derrubar a ação do presidente. É um complô, gente. É um complô. Isso é um complô. Isso é uma gangue. Isso é uma... Sabe? Eles estão literalmente colocando Bolsonaro na boca do lobo e não querem deixar o presidente... Ó, você vê, o STF não toma nenhuma ação. O outro tenta impedir que o presidente se proteja. Fala aí. É ou não é uma tentativa de deixar o presidente à mercê dos... Gente, isso é gravíssimo. Duas embaixadas, um advogado petista espionando, gente, o presidente da República, um coloio com duas embaixadas comunistas. Se a gente tivesse um STF de vergonha nesse Brasil e deputados de vergonha, isso não estaria acontecendo, não. E se acontecesse, já estava a justiça em cima. Olha o que o Trump fez lá nos Estados Unidos com a embaixada da China. Agora, vê se a Suprema Corte lá se meteu. Sabe por quê? Porque a Suprema Corte lá sabe qual é o lugar dela e respeita o seu papel. Agora, o nosso STF, a nossa Suprema Corte, ela perdeu a ética, perdeu a bússola moral, perdeu a vergonha, perdeu tudo. Inclusive, o propósito dela, né? E aí, ó, o Molão... Mas, bom, parabéns ao presidente. Tem que fazer isso mesmo, presidente. Pra nós encontrar aí quem são os pilantras. Que a gente já sabe quem são, né? Enfim. Tá aí, gente. Canal Brasil Notícias. Daqui a pouco a gente volta. Fui.